passei aqui, desses anos que eu passei estudando aqui. E agora uma nova história está se iniciando nessa escola. Só temos que agradecer a Deus por todas as bênçãos que Ele tem nos concedido. Amém. Agora, né, vamos viver, relembrar um pouco de tudo que a gente já viveu. Desculpa. Desde o ano de 2000. No ano de 2000, minha mãe, Glória, junto com a minha tia Teta, venham aqui para frente, por favor. Ajudante de tia Teta.
E eu abracei tão forte esse sonho delas que hoje eu estou aqui com uns 37 anos. E vocês vão vivenciar comigo um sonho que a gente sonhou há 20 anos atrás. E é um prazer. E a tamanha, vocês não imaginam o meu coração está grato. Grato a Deus por ter vivido tudo isso. Né? Hoje, eu não sei nem como agradecer por tamanha bênção que Deus me dá todos os dias. E partilhar isso com vocês é que me deixa mais feliz. Eu gostaria agora de chamar a segunda professora que sonhou esse sonho conosco, que foi Luciana. A gente trabalhou no pedaço dessa casa. Foi Luciana. E foram momentos bons, porque foi um momento de construção. Todos os dias a gente construía. Por isso estamos aqui hoje. E eu só agradeço a Deus por tudo isso. Depois veio a Andrelli, toda desajeitada. Mas ela tinha que fazer algo. E só tinha 12 anos. Mas ela tinha que abraçar esse sonho também. E hoje ela é o meu braço direito. É a pessoa que me deixa de pé. É a pessoa que segura as pontas. É a pessoa que briga, que busca. Por isso estamos aqui hoje. Porque eu tive essa classe. Todas as minhas ex-professoras, porque todas que passaram por aqui, elas deixaram algo de bom e de importante. Boa noite. Hoje é um dia muito especial. Nós, todos que estamos aqui, estamos vivenciando a realização de um sonho. Mas um pouco tempo que passei aqui foram suficientes para aprender muito com elas e para sair daqui uma profissional diferente. Creio que, igualmente a mim, todas as outras professoras que por aqui passaram têm o mesmo sentimento, que é o sentimento de gratidão a Deus por permitir que elas tivessem essa escolinha e a elas por me permitir passar por aqui em eterna gratidão. Hoje, parabenizo vocês pela conquista, vocês merecem. Convido aqui minhas duas ex-alunas, Heloísa e Joyce Valesca, que chegaram aqui bem pequenininhas. E saíram daqui no quinto ano e foram ex-alunas, alunas, eternas alunas, que vai ficar marcado para sempre em nossa história. Eu queria também agradecer a minha mãe e a André, que
tinha um ano e 6 meses. Então, Valesca só queria de Andrelle. Então, nos dias que tinha Andrelle, não estava na escola, eu tinha que ligar para a mamãe de Valesca. Ó, oh, mamãe de Valesca, hoje não estarei na escola. E Valesca não vinha. Valesca só vinha quando tinha Andrelle e estava na escola, né, Valesca? Começou um bebezinho e hoje está aqui. Essa mocinha linda. Agora eu... Boa noite a todos. Eu estudei aqui por muitos anos e não poderia estar mais feliz por estar aqui e presenciar essa nova mudança para a nova história que se inicia no Educandário. Vivi momentos incríveis aqui com meus colegas, construímos uma amizade, formamos lembranças e aprendemos lições que manteremos sempre em nossos corações. Quero agradecer às professoras por nos guiarem com tanto carinho e tanta dedicação e por todo o conhecimento que, graças a ela, eu adquiri. Quero agradecer às diretoras, tia Andrea e tia Amanda, por sempre coordenar essa escola com tanta dedicação e competência e por todo o apoio que sempre ofereceram e por nos tratarem com tanto carinho. Juntos, formamos momentos inesquecíveis, as viagens, os passeios, as atividades, os projetos, que eram maravilhosos. E, assim, que essa nova fase se inicie com o pé direito e a todos os novos alunos, eu desejo que aproveitem o tanto que eu aproveitei. Obrigada por tudo, por tanto. Vocês fizeram parte da nossa história e agora nós vamos... vocês a mensagem de tia Vandilma, que ela não vai vir aqui como tia, ela vai vir aqui como mãe de um aluno. E tímida. Oi, gente, boa noite. Enquanto pertencente à escola, né, a gente quer agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, né? Isso é um sonho de família, né? Todo mundo conhece a nossa família de Jesus, que o sobrenome não é fraco, né? E conhece a gente, sabe dos nossos sonhos e o que a gente está sentindo neste momento, né? Inaugurando isso aqui, que todo mundo deve saber que não foi fácil, né? Não foram momentos fáceis, né? E hoje eu estou aqui falando como mãe, né? Como mãe de aluno, que é meu Pedro, né? Quem não conhece, o filhote de mamãe. Pedro estuda aqui desde os 5 anos de idade, né? Chegou aos 6, desculpem, sem saber ler nada, né? Se formou em doutor, mas não era alfabetizado, né? Chegou um doutor analfabeto no Educandário de São Francisco e foi aqui, né, na escolinha cheia de direito, porque a escolinha era de Andrelle, era de Amanda e ele era o reizão, né? E foi muito difícil, né, para adaptar, e a gente achava que não ia dar certo, vamos trocar ele de escola, né? Pedro hoje tem 10 anos, faz o 5º ano, ler divinamente português, sabe inglês, né? Sabe inglês. E Pedro. E tava dizendo ali, Eu não sei. Porque as meninas estão aí enganando os adultos. Porque essa escola é um purgatório. Né? E tanto estudar, né? Mas Pedro gosta de estudar, viu, gente? Não, mentira, mas... Pedro acha que o Google é o melhor professor e que não adianta ele vir pra escola, não. Ele vem com o Google, mas se ele tivesse professor Google, já tava tudo feito pra ele. Né? Mas a gente tá aqui
aqui bem feliz, não é? A gente quer agradecer, porque Pedro é feliz na escola, nós somos felizes. E né, não é porque Pedro tem preguiça, não. Pedro tem o quê? Esquecimento, Alzheimer, amnésia. Então tá, gente. Obrigada. Isso aqui é Pedro, aluno do Clube Candado. Gostaria agora de apresentar o meu time. Pedro Miguel é isso, todos os dias na escola, né, gente? Então vocês já sabem como a gente lida. Gostaria agora de apresentar o meu time, né? Time esse é composto por bastante mulheres bonitas, inteligentes e dedicadas. Tenho minha coordenadora pedagógica, Andrelle, e todas as outras professoras. Estejam aqui na frente, pertinho de mim, por favor. As fotos? Não tem nada que tu faz no mal, porque a qualidade fica melhor. Elas também fazem parte do meu sonho. E tia Josi, ela vai representar o tamanho da felicidade que todas nós estamos sentindo. Porque elas sonharam esse sonho comigo. Elas viram as nossas lutas, nossa ansiedade, né? Muitas vezes eu e André ali bem azogada e elas sempre nos davam força. Vocês vão conseguir. E aqui hoje estamos. Boa noite, hein? Que noite linda, né? Isso, como Deus é lindo e bom o tempo todo. Só temos a agradecer. Nós que formamos o Educandário São Francisco de Assis, queremos agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui presenciando esse momento único e especial. Hoje, após 20 anos de história, estamos diante de uma realização de um grande sonho. Sabemos que não foi fácil, sabemos, é, presenciamos isso. Mas, assim, é bastante gratificante poder ter um novo espaço aconchegante, né, agradável. E assim, nós, professoras, poderemos desenvolver as atividades pedagógicas e assim contribuir ainda mais para o aprendizado. Queremos ressaltar também nossa alegria e orgulho de fazer parte dessa equipe formiguinha, como assim diz a nossa gestora Amanda, né? A equipe formiguinha. Então, assim, sabemos que não foi fácil, como já falei, presenciamos tudo isso, mas com esforço e dedicação, nós, professoras, conseguimos contribuir para essa realização. Por fim, queremos agradecer à equipe gestora, na pessoa de Amanda e Andrelle, aos pais pela confiança e parceria e a todos aqui presentes, não é isso? Educandário São Francisco de Assis, educando para o futuro. Preparamos uma surpresinha para elas. Sabemos o quanto ela gosta desse hino, não é verdade? Então, vamos lá. Thank you.
que eu achava que não ia conseguir. Era o hino que me motivava. Eu e a Andrelli, a gente escutava esse mesmo hino. E é obrigado, porque ele fez parte desse sonho também. Eu convido agora o nosso aluno. Para encerrar esse momento, cantando um louvor lindo aqui pra gente. Ele é nosso aluno do quarto ano. Boa noite. Boa noite. Paz, Senhor. Amém. Apresento a vocês a primeira parte do sonho construído pelo Educandário São Francisco de Assis.
Quero agradecer primeiramente a Deus por essa conquista tão grandiosa. Como estamos felizes, Senhor. Quero convidar Mãinha, Tia Vandilma e Wesley para ficar aqui comigo, aqui na frente. Deles, eu e Andrele não teríamos construído de forma tão majestosa. Obrigada a vocês por tudo e por tudo. Eu amo vocês. Quero agradecer à engenheira Maria do Socorro Corrinho por fazer esse projeto lindo. Ao pedreiro Cirinho e ao servente André. Obrigada. Quero agradecer a Nego Pecunates. Mas é aquele que nas horas mais difíceis e pesadas ele está conosco, pegando no batente e fazendo nosso, e faz nosso sonho acontecer junto conosco. Obrigada, Nego. Na saúde e tudo. A Miguel, a Madalena e ao nosso amigo Luiz Vidal, ao Wilson, que de forma direta nos ajudou bem, de uma forma bem significativa. E agradecer a todos aqueles que fez a pintura, que colocou a placa, a manuca, que fez a adesivação, que fez portão, Tiago, e a porta, cortinas e molas. A vocês, muito obrigada. Agradeço a todas as minhas professoras e todas aquelas que também por aqui passou e deixou um pouco de história aos meus alunos e pais aqui presentes por confiarem no nosso trabalho, e a todos os meus ex-alunos que já são homens e mulheres lindas. Obrigada. Agradecer ao meu porteiro Alexandre e à minha zeladora Cristina e dizer que cuidem comigo desse sonho. E as minhas primeiras professoras, Tia Teta e Tia Luciana, que juntos acreditaram nesse sonho e hoje ela está aqui. Vocês não imaginam o tamanho de nossa felicidade. Hoje podemos dar mais conforto aos nossos alunos, porque tudo aqui que construímos foi pensando neles. Apresento a vocês o novo educandário São Francisco de Assis. Quero deixar aqui aberto para quem deseja querer falar alguma coisa antes de eu chamar o nosso padre para fazer a bênção da nossa casa. Pela história de vocês na educação de Amaragi.
e de forma direta e indireta contribui para o desenvolvimento educacional. É, particularmente eu fico muito orgulhosa porque eu estudei com a Andrele e Tia Cristina. E Andrele, sinceramente, nunca imaginei que você fosse ser professora. Achava que você ia empreender de outra forma. Mas eu fico muito orgulhosa por ver que eu tenho colegas de sala que estão colhendo frutos e que estão plantando sementes, sementes de desenvolvimento, de levar o conhecimento e a leitura para todo mundo. É uma satisfação e posso dizer que vocês podem contar com o município para o que vocês precisarem, que enquanto gestora de Amaragi, eu estou aqui para ser parceira, para que a gente possa levar a educação em todos os cantos do nosso município. Parabéns e Deus abençoe vocês. Gente, eu esqueci de agradecer também de forma especial a quem me quem quer ali, não. Que desde o início sempre me deu suporte e sempre me ajudou. Nós temos escola, ela bem mais ampla. Nós somos aquelas que sempre somos tocando de pé. Isso é muito importante, porque a gente tem o mesmo objetivo, que é a educação. Obrigada pela presença. Especial, né? Mães de alunos, alunos também, né? E quero, em nome do nosso pároco, Padre Tiago, vir dar a bênção nesta noite. Agradecer também a Deus por um sonho que também é nosso, né? Um sonho, Andrele e Amanda, um sonho nosso. E digo a você que pela construção, não a construção física, mas a construção de um sonho que se iniciou há 20 anos atrás, vocês persistiram, começaram no terraço, ou em uma garagem, mudaram para uma casa, e hoje está aqui, esse sonho construído, nos ajudando, como amaragiense, a construir os nossos doutores. Os nossos doutores que traz frutos para a nossa cidade. É muito importante a gente saber que existem pessoas que não desistem. E você, Andrele, junto com a sua família, como você falou, tem a base. Essa base é muito importante. Primeiramente, Deus, é essa base que nós temos, que é a nossa família. Se não for por ela, eu acho que dificilmente a gente chega a algum lugar. Mas dizer que o sonho também é de Amaragi. Parabéns, Andrele. Que Deus abençoe, porque vocês começaram com o pé direito. Já trazendo a bênção, chamando o nosso pároco para vir aqui dar a bênção. Isso é muito bom, trazer a palavra de Deus. Para que inicie um trabalho a partir de amanhã, que a gente sabe que estamos em uma pandemia ainda. Mas com certeza vocês estão preparados também para dar esse suporte, esse atendimento. E parabéns ao seu time, como você falou. São muitos, muitos professores, muitas professoras. Parabéns a vocês também. Vocês são responsáveis por essa construção. Muito obrigado, que Deus abençoe a vida de vocês e dos alunos. Certeza é fruto da ação dele e também fruto dos esforços de vocês. Dom Helder sempre falava que um sonho que se sonha sozinho
é somente um simples sonho, mas um sonho que se sonha juntos se torna realidade. E essa noite aqui é a realização, é a concretização de um sonho. Que bom perceber aqui neste educandário e no legado que vocês vêm construindo, perceber acima de tudo essa busca pela verdade e fazer com que a palavra de Deus também seja amada e conhecida. Eu fico muito feliz de saber que nosso município conta com escolas, com educandários, que além da ciência se preocupa também na formação, eu diria não religiosa, mas uma formação que faz com que o ser humano entenda que ele precisa transcender para que o humano de verdade se realize da melhor forma. E transcendendo é buscando o Senhor, fazendo com que os seus ensinamentos perdurem, que de fato nós vamos construir uma sociedade mais justa, mais fraterna, de mais amor, de mais respeito e de mais paz. Que Deus abençoe muito vocês, a todas que com vocês trabalham esse time tão bonito e tão feminino, né? Muito bem, que Deus abençoe muito vocês. A grande beleza de todos os ofícios, maior de todos os ofícios, é o ofício de ensinar. Fazer com que a ciência, com que o conhecimento perdure e chegue a todas as pessoas. Então, que Deus abençoe muito vocês e agradeço desde já poder fazer parte deste dia festivo, este dia importante na vida de vocês. Então, nós vamos agora dar a bênção neste novo educandário que hoje está sendo inaugurado, pedindo que o Senhor derrame bênçãos sobre todo o corpo docente, sobre todos os alunos, os pais e todas as pessoas que chegarem aqui possam sentir a presença do Senhor, possam sentir a sua ação e o seu amor. A igreja sempre teve a grande preocupação com a escola, de qualquer grau e ordem, de qualquer nível, inferior e superior, pois é na escola que a mente dos alunos se abre e é onde eles se educam com eficácia. Isto vale, em primeiro lugar, para aquelas instituições onde a palavra de Deus é amada e respeitada, para todas as crianças, adolescentes, jovens, assim poder adquirir cultura e formação humana, mas também fazer crescer cada vez mais o espírito e a ação do Evangelho. Ó Senhor, fonte de sabedoria, a sua palavra encarnada, Cristo Senhor e o Espírito de verdade, esteja sempre neste educandário. Deus, o Senhor das ciências, leva-nos de variadas maneiras a adquirir o conhecimento no seu grau mais profundo, que Ele completou em seu Filho Jesus por nós encarnado. As disciplinas, a ciência, de todo tipo, de cujas altas investigações se ocupa a inteligência dos homens, deve tender para a busca da verdade, para o encontro e a adoração do Deus vivo e verdadeiro. Hoje estamos aqui pedindo ao Senhor a sua bênção sobre este educandário, onde se estuda, se aprende e se ensina a verdade. Para que os que aqui trabalham na educação de crianças e adolescentes os ensinem corretamente a harmonizar a sabedoria humana com a verdade evangélica, de tal modo que os educandos possam não só conservar a verdadeira fé em seus corações, como professá-la em seus costumes e na vida prática. Nossa intenção é também pedir a Deus que os alunos encontrem em seus professores a presença do Mestre Jesus Cristo, de modo tão marcante que, enriquecidos de cultura humana e divina,
se tornem aptos e preparados para ensinar e ajudar os irmãos. Nós iremos elevar a Deus as nossas preces. Como no início de toda a sabedoria e o temor de Deus, vamos invocar o Senhor para que possamos compreender com a inteligência e fixar em nossos costumes tudo o que é verdadeiro e tudo o que é justo. Senhor nosso Deus, que tanto amor tiveste aos homens, a ponto de nos fazer chamar a seus filhos vossos, fazei também que nos sirvamos das ciências humanas para melhor compreender e realizar plenamente o sentido de nossa vocação. Sois autor e protetor da dignidade humana, concedeis que os benefícios de uma educação sadia se estenda quanto antes a todos os homens em toda a parte. E rezemos juntos a oração que o Senhor nosso Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Senhor Deus Todo-Poderoso, atendei com bondade as nossas preces, para que este educandário, destinado à educação e formação de crianças e adolescentes, ao progresso das ciências e ao estudo das letras, se torne o lugar onde os discípulos e mestres, sensíveis à palavra da verdade, procurem seguir os ensinamentos da vida cristã e unir-se de todo o coração ao Mestre Jesus Cristo, que vive e reina. Amém. Deus, o Senhor das ciências, confirme a todos os professores em sua bênção. Cristo, o Mestre único, ensine palavras de vida eterna. O Espírito Santo Consolador vos introduz em toda a verdade. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de São Francisco de Assis, que dá seu nome a este educandário, desça sobre esta escola, sobre este educandário, sobre todos os professores e alunos, a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Iremos agora apresentar o nosso novo. Peraí, vocês aí, rapidinho, viu? Peraí, pra gente, pra as câmeras entrarem.